mais de 70% da população se localiza nas cidades. Você já parou para pensar quantos sobrenomes desapareceram do Brasil sem deixar rastro? Quantas famílias carregaram nomes tão curiosos que hoje parecem impossíveis de acreditar? Entre os séculos 19 e 20, o Brasil tinha uma riqueza de sobrenomes que refletiam profissões, lugares, características e até objetos do cotidiano. Eram nomes que contavam histórias, que diziam de onde a pessoa vinha e o que seus antepassados faziam. No vídeo de hoje, 30 sobrenomes raros brasileiros que desapareceram e ninguém usa hoje, vamos abrir o baú da memória genealógica. Você vai descobrir nomes que soam estranhos, engraçados e até impossíveis, mas que foram reais e fizeram parte da nossa história. E fique até o final, porque tem um bônus com um sobrenome mais inusitado que quase ninguém conhece, mas que existiu de verdade. Prepare-se para uma viagem nostálgica pelos registros antigos de um Brasil que não volta mais. Escada. Imagine apresentar-se como o Sr. Escada em uma reunião formal. Parece estranho hoje, mas esse sobrenome existiu e tinha sua razão de ser. Provavelmente originado de famílias que moravam perto de ladeiras íngremes ou escadarias famosas, o nome carregava a geografia do lugar. Era comum no interior de Minas Gerais e em algumas regiões do Nordeste. Com o tempo, as famílias Escada foram diminuindo. Muitos mudaram de sobrenome por vergonha ou por pressão social. Hoje, encontrar alguém com esse sobrenome é quase impossível. Escada se tornou apenas uma palavra comum, mas já foi a identidade de brasileiros que subiram e desceram os caminhos da vida. Trem. Poucos sobrenomes são tão ligados à modernidade quanto trem. Esse nome surgiu no auge da expansão ferroviária brasileira entre o final do século XIX e início do século XX. Famílias que trabalhavam nas estradas de ferro, maquinistas e foguistas, adotaram ou receberam esse sobrenome. Era uma forma de identificar sua ligação com o progresso que cortava o país. O sobrenome Trem era motivo de orgulho. Simbolizava velocidade, futuro e trabalho duro em uma época em que o trem representava a chegada da civilização. Mas, com o declínio das ferrovias, o nome perdeu seu brilho. As novas gerações preferiram sobrenomes mais tradicionais e Trem desapareceu dos registros. Hoje, lembrar desse sobrenome é lembrar de um Brasil que acreditava que o futuro chegaria nos trilhos. Zabumba. Nada mais brasileiro do que um sobrenome que remete à música. Zabumba era o nome de famílias ligadas às festas juninas, ao forró e às tradições nordestinas. O zabumba é o coração rítmico das bandas de forró, aquele tambor grande que dita o compasso. Famílias de músicos, especialmente no sertão, carregavam esse nome com alegria. Era um sobrenome festivo, que evocava celebração e comunidade. Quem se chamava Zabumba sabia que carregava a cultura popular no próprio nome. Com o tempo, a urbanização fez o sobrenome desaparecer. As famílias migraram para as cidades e optaram por mudanças no registro civil. Hoje, Zabumba vive apenas nos instrumentos, mas já foi o sobrenome de brasileiros que fizeram a vida dançar ao som da tradição. Pitomba. Doce, pequena e cheia de sabor, a pitomba é uma fruta típica do Nordeste e também foi sobrenome de famílias que viviam em regiões onde essa frutinha abundava. O sobrenome Pitomba tinha um charme especial, remetia à infância, aos quintais fartos e à simplicidade da vida no interior. Famílias com esse nome eram conhecidas por sua hospitalidade. Assim como a fruta, eram pequenas em número, mas marcantes na memória. Com a migração para os centros urbanos, o sobrenome foi sendo abandonado. Muitos achavam engraçado demais, outros sentiam vergonha. Hoje, Pitomba é apenas memória botânica, mas já identificou pessoas reais que viveram sob a sombra das pitombeiras. Rapadura. Rapadura é sinônimo de sertão, de energia e de resistência. E foi também o sobrenome de famílias que trabalhavam nos engenhos de cana-de-açúcar. O nome era motivo de orgulho. Afinal, a rapadura alimentou gerações de trabalhadores e tropeiros. Quem carregava o sobrenome Rapadura sabia que vinha de gente forte. Era um nome que falava de suor, de tradição e de sabor adocicado em meio à dureza da vida. Com o passar das décadas, o sobrenome foi sumindo. As novas gerações buscavam nomes mais modernos. Hoje, Rapadura permanece viva apenas nos mercados, mas um dia foi a identidade de brasileiros que adoçaram a vida mesmo nas horas amargas. Candeeiro. Antes da eletricidade, a luz vinha do candeeiro, e esse nome também identificou famílias que fabricavam ou vendiam lamparinas.
O sobrenome Candeeiro era comum em vilas do interior, onde a noite era profunda. Eram pessoas essenciais que iluminavam lares e caminhos. Carregar esse sobrenome era carregar a responsabilidade de trazer claridade. Era um nome respeitado, ligado ao trabalho manual. Mas com a chegada da energia elétrica, o candeeiro perdeu sua função, e junto com ele, o sobrenome também se apagou. Hoje, candeeiro é peça de museu, mas já foi o nome de quem manteve o Brasil aceso nas noites mais escuras. Quatro Vinténs. Parece nome de personagem de cordel, mas Quatro Vinténs existiu de verdade. Era o sobrenome de famílias pobres que viviam com muito pouco. O nome nasceu como apelido, provavelmente irônico, mas acabou virando sobrenome oficial. Refletia a dura realidade econômica de muitos brasileiros no século XIX. Apesar da origem humilde, quem carregava esse nome tinha dignidade. Quatro Vinténs era sinônimo de luta e de resistência. Com o tempo, as famílias conseguiram mudar de nome nos cartórios. A vergonha social pesou mais que a história. Hoje, Quatro Vinténs não existe mais nos registros, mas já identificou brasileiros que enfrentaram a vida com coragem, mesmo sem nada no bolso. Sempre Bom. Otimismo em forma de sobrenome. Sempre Bom era o nome de famílias que cultivavam a esperança mesmo nas dificuldades. Provavelmente surgiu como apelido de alguém sempre bem-humorado. Com o tempo, virou sobrenome oficial. Era um nome que inspirava confiança. Quem se chamava Sempre Bom carregava uma promessa de positividade. Infelizmente, a vida nem sempre foi boa com essas famílias. Muitas enfrentaram dificuldades e o sobrenome acabou sumindo. Hoje, Sempre Bom é apenas uma expressão de desejo. Mas já foi a identidade de brasileiros que tentaram manter a fé mesmo quando tudo parecia ruim. Deus Dará. A fé em forma de sobrenome. Deus Dará era comum entre famílias religiosas, especialmente no Nordeste. O nome refletia a confiança absoluta na providência divina. Era uma declaração de fé, uma entrega total ao destino. Famílias. Deus Dará eram conhecidas por sua religiosidade. Não reclamavam, não questionavam, apenas esperavam que Deus desse o necessário. Com a modernização da sociedade, o sobrenome foi perdendo espaço. Muitos achavam antiquado, outros queriam nomes mais neutros. Hoje, Deus Dará vive apenas nas orações, mas já foi o sobrenome de gente que confiou no impossível e viveu pela fé. Bonfiglio. Havia uma mistura interessante nesse sobrenome. Bonfiglio juntava o português bom com o italiano figlio, que significa filho. Era o sobrenome de famílias de imigrantes italianos que se misturaram com brasileiros. Representava a fusão de culturas. Quem carregava o nome Bonfiglio tinha orgulho dessa mestiçagem. Era símbolo de união e de família forte. Com o passar das gerações, o sobrenome foi se abrasileirando até desaparecer. Os descendentes optaram por versões mais simples. Hoje, Bonfiglio não existe mais, mas já identificou filhos bons de uma terra que aprendeu a acolher. Sacavalo. Carregar o sobrenome Sacavalo não era fácil. O nome era estranho, soava italiano, mas com pronúncia abrasileirada. Provavelmente vinha de uma corruptela de algum sobrenome italiano original. Famílias de imigrantes trouxeram esse nome no início do século XX. Era difícil de escrever, difícil de pronunciar e muitas vezes motivo de piada. Mas as famílias Sacavalo resistiram por algumas gerações. Com o tempo, a pressão social venceu. O sobrenome foi mudado ou substituído por outros mais comuns. Hoje, Sacavalo sumiu completamente, mas já foi a marca de brasileiros que tentaram manter viva uma identidade esquecida. Tropeiro. O tropeiro era figura essencial no Brasil colonial e imperial. Conduzia tropas de mulas pelos caminhos levando mercadorias. Famílias inteiras viviam dessa profissão, e o sobrenome tropeiro era comum em regiões de passagem. Era nome de gente acostumada à estrada e à liberdade. Carregar esse sobrenome era carregar a história dos caminhos do Brasil. Era o orgulho de quem conectava vilas e cidades. Mas, com o fim das tropas, a profissão desapareceu. E junto com ela, o sobrenome também sumiu. Hoje, tropeiro é apenas memória histórica. Mas já foi a identidade de homens que abriram os caminhos do país. Caldeirão. Grande, resistente e essencial na cozinha. O caldeirão também foi sobrenome de famílias que fabricavam panelas de ferro. Era um nome ligado ao trabalho artesanal e ao metal moldado pelas mãos. Famílias Caldeirão eram respeitadas por sua habilidade. O sobrenome carregava a imagem de fartura. Era nome de gente generosa que sabia compartilhar.
Com a industrialização, os caldeireiros artesanais perderam espaço, e o sobrenome foi desaparecendo junto com a profissão. Hoje, caldeirão é apenas objeto, mas já foi o nome de brasileiros que moldaram o metal com as próprias mãos. Araponga. O canto da araponga ecoa longe na mata, e esse nome também ecoou em famílias que viviam próximas às florestas. Araponga era sobrenome de gente simples, ligada à natureza. Era comum em regiões de Minas Gerais e Espírito Santo. O nome trazia a imagem de alguém observador, atento. Assim como o pássaro, as famílias araponga eram conhecidas por sua percepção aguçada. Com a urbanização, o sobrenome foi sendo abandonado. Muitos achavam esquisito, outros queriam algo mais formal. Hoje, araponga vive apenas nos livros de biologia, mas já foi o sobrenome de brasileiros que viveram em harmonia com a floresta. Tambaqui. O tambaqui é um dos peixes mais saborosos da Amazônia e também foi sobrenome de famílias ribeirinhas que viviam da pesca. Era um nome que cheirava a rio e a vida simples. Quem se chamava Tambaqui vinha das águas, conhecia os segredos dos rios. O sobrenome era raro, mas existia especialmente no norte do Brasil. Identificava pessoas conectadas com a Amazônia de um jeito profundo. Com as migrações, o nome foi sumindo. As novas gerações preferiram sobrenomes mais urbanos. Hoje, Tambaqui nada apenas nos rios, mas já foi a identidade de brasileiros que viveram do e para o rio. Ferreiro. Bater o martelo na bigorna, moldar o ferro em brasa. Ferreiro era profissão essencial e também sobrenome de famílias inteiras. O nome carregava força e tradição. Era respeitado em todas as vilas, porque o ferreiro era indispensável. Quem tinha o sobrenome Ferreiro sabia que vinha de gente trabalhadora. Era orgulho de ofício, passado de pai para filho. Mas com a modernização, a profissão artesanal perdeu espaço e o sobrenome também foi esquecido. Hoje, ferreiro é apenas profissão antiga, mas já foi o nome de brasileiros que moldaram ferramentas e destinos. Lamparino. Pequena lâmpada, pequena luz. Lamparino era sobrenome de origem italiana, trazido por imigrantes do sul. O nome tinha sonoridade delicada, quase poética. Remetia à luz suave, à claridade discreta. Famílias Lamparino eram conhecidas por sua discrição. Não faziam barulho, mas iluminavam onde passavam. Com o tempo, o sobrenome foi se perdendo entre as gerações. Muitos o trocaram por versões mais brasileiras. Hoje, Lamparino não existe mais, mas já foi a luz no nome de famílias que brilharam em silêncio. Cachaça. Sim, cachaça foi sobrenome real. E não era motivo de vergonha para quem trabalhava nos alambiques. O nome identificava famílias ligadas à produção da bebida mais brasileira. Era orgulho de tradição, de receita passada entre gerações. Quem carregava o sobrenome Cachaça sabia que vinha de mestres do cobre e do fogo. Era nome de gente que entendia de tempo e sabor. Mas a sociedade foi mudando e o sobrenome começou a pesar. Virou motivo de piada e preconceito. Hoje, cachaça é apenas a bebida, mas já foi o sobrenome de brasileiros que destilaram história e cultura. Borborema. Borborema é Planalto, é geografia, é Nordeste. E também foi sobrenome de famílias que viviam naquela região árida. O nome carregava a força da terra seca, da resistência ao sol. Era sobrenome de gente acostumada a lutar. Quem se chamava Borborema vinha das alturas e dos ventos fortes. Era a identidade geográfica transformada em identidade familiar. Com o tempo, as famílias migraram e o sobrenome se perdeu. Muitos optaram por nomes menos ligados ao lugar de origem. Hoje, Borborema é apenas nome de Planalto, mas já foi sobrenome de brasileiros fortes como a terra que os criou. Bezerril. Bezerril era vila, era cidade pequena no sertão, e também era sobrenome de famílias ligadas àquele pedaço de chão. O nome tinha gosto de poeira, de feira, de vida simples. Identificava gente de raiz que não saía do lugar onde nasceu. Famílias Bezerril eram conhecidas por sua ligação com a terra. Eram agricultores, pequenos comerciantes, gente da lida diária. Com o êxodo rural, o sobrenome foi sumindo. As novas gerações foram para as capitais e mudaram de nome. Hoje, Bezerril é apenas nome de cidade, mas já foi sobrenome de brasileiros que fizeram do sertão sua casa. Catingueira. A catingueira é árvore resistente da caatinga, sobrevive onde quase nada cresce, simboliza força, e também foi sobrenome de famílias sertanejas, acostumadas à dureza do semiárido. Era nome que falava de resistência, de raiz profunda. Quem carregava o sobrenome Catingueira sabia que vinha de gente forte, era orgulho de pertencer àquela terra brava, mas com o tempo, o sobrenome foi sendo abandonado. Muitos achavam feio, outros queriam algo mais urbano.
Hoje, catingueira é só árvore, mas já foi sobrenome de brasileiros que resistiram como a planta que lhes deu o nome. Sovaco. De todos os sobrenomes desta lista, Sovaco talvez seja o mais constrangedor. É difícil imaginar alguém se apresentando assim, mas o nome existiu. Provavelmente surgiu como apelido jocoso que acabou virando sobrenome oficial. Era raro, mas estava nos registros de algumas famílias. Carregar esse sobrenome deve ter sido um desafio imenso. Piadas e constrangimentos certamente faziam parte do cotidiano. Não é surpresa que o sobrenome tenha desaparecido. Rapidamente, as famílias trataram de mudá-lo assim que puderam. Hoje, sovaco é apenas parte do corpo, mas já foi, por incrível que pareça, sobrenome de brasileiros reais. Cucá. Cucá é bolo tradicional alemão, trazido pelos imigrantes para o sul, e também foi sobrenome de famílias ligadas à confeitaria. O nome tinha doçura, remetia a tardes de café. Era sobrenome de gente que sabia fazer, que tinha receita guardada. Famílias Cucá eram conhecidas por sua hospitalidade. Sempre havia um pedaço de bolo para quem chegasse. Com o tempo, o sobrenome foi sumindo. As padarias industriais cresceram e as receitas caseiras foram esquecidas. Hoje, Cucá é apenas bolo, mas já foi sobrenome de brasileiros que adoçaram a vida de muita gente. Bolacha. Simples, redonda e presente em todas as mesas. Bolacha também foi sobrenome, especialmente em famílias de padeiros. O nome era popular, acessível, sem pretensões. Identificava gente trabalhadora que produzia o pão de cada dia. Quem se chamava Bolacha sabia que vinha de origem humilde. Era sobrenome de quem sustentava a família com as próprias mãos. Com a industrialização, o sobrenome perdeu sentido. Foi sendo abandonado pelas novas gerações. Hoje, bolacha é apenas alimento, mas já foi sobrenome de brasileiros que alimentaram multidões com simplicidade. Gibão. Gibão é roupa de couro usada pelos vaqueiros do Nordeste, protege dos espinhos e virou símbolo da cultura sertaneja. E também foi sobrenome de famílias ligadas ao trabalho com couro. Era nome de gente forte, acostumada ao sol e à lida com o gado. Carregar o sobrenome Gibão era carregar a tradição do sertão. Era orgulho de raiz, de identidade regional. Mas com a urbanização, o sobrenome foi perdendo espaço. As novas gerações preferiram nomes menos ligados ao passado rural. Hoje, Gibão é apenas roupa, mas já foi sobrenome de brasileiros que vestiram a identidade sertaneja com orgulho. Quindim. Doce, amarelo e brilhante. Quindim é uma das sobremesas mais brasileiras que existem e também foi sobrenome, embora raríssimo, de famílias ligadas à confeitaria. Era nome que trazia açúcar na própria sonoridade. Quem tinha esse sobrenome certamente enfrentava risos, mas também despertava simpatia e curiosidade. O nome não durou muitas gerações. A pressão social levou à mudança. Hoje, Quindim é apenas doce, mas já foi, por breve tempo, sobrenome de brasileiros reais. Mangalô. Mangalô soa como palavra inventada, mas existiu como sobrenome, provavelmente corruptela de alguma palavra indígena ou africana. Era nome raro, encontrado em registros de comunidades isoladas. Trazia sonoridade musical, quase dançante. Famílias Mangalô eram poucas e mantinham tradições próprias. O nome era marca de identidade. Com a miscigenação, o sobrenome desapareceu. Não há mais registros dele em cartórios brasileiros. Hoje, Mangalô é apenas som. Mas já foi sobrenome de brasileiros que dançaram ao ritmo da própria história. Inhame. Raiz nutritiva, base da alimentação de muitos povos. Inhame também foi sobrenome de famílias ligadas à agricultura. O nome tinha força, remetia à terra e ao plantio. Era sobrenome de gente simples, que vivia do que plantava. Quem carregava o nome Inhame sabia de onde vinha o sustento. Era orgulho de trabalho honesto. Mas com o êxodo rural, o sobrenome foi sumindo. As novas gerações foram para a cidade e mudaram de nome. Hoje, Inhame é apenas alimento, mas já foi sobrenome de brasileiros que cultivaram a vida com as próprias mãos. Tropicália, movimento cultural, revolução artística dos anos 60. Mas antes disso, Tropicália foi sobrenome raríssimo. Era nome que evocava exuberância, cores, natureza tropical. Famílias com esse sobrenome eram provavelmente ligadas a regiões litorâneas. O nome tinha poesia, uma sonoridade marcante, era diferente, impossível de esquecer. Mas justamente por ser tão inusitado, não sobreviveu. As famílias o trocaram por nomes mais convencionais.
Hoje, Tropicália é movimento artístico, mas já foi sobrenome de brasileiros que carregaram o trópico no próprio nome. Sertanejo. Do sertão para o sertão. Sertanejo era mais que sobrenome, era identidade completa. Identificava famílias que vinham do interior profundo, das terras secas. Era orgulho de origem, de raiz forte. Quem se chamava sertanejo não tinha dúvida sobre sua procedência. Era gente da caatinga, do sol forte, da luta diária. Hoje em dia, sertanejo virou estilo musical e perdeu a força como sobrenome. As famílias que o carregavam já o abandonaram há décadas, um nome que sintetizava um modo de vida inteiro, mas já identificou brasileiros reais que fizeram do sertão sua morada e sua marca. Qual desses sobrenomes você já ouviu falar na sua família ou na sua cidade? Conhece alguém que ainda carrega algum sobrenome tão inusitado quanto esses? Se essa viagem pela história dos nomes brasileiros te surpreendeu, deixa o seu like para que mais pessoas descubram essas curiosidades e se quiser continuar explorando as memórias esquecidas do Brasil, se inscreve no canal e vem com a gente nessa nostalgia.